living and alive. But if you stop and analyze, it's the devil in disguise. The sun's in the sky while the earth is getting dry. Salty water in my eye, crying, wondering. Getting hurt, hands together in the earth. Start greening the desert. There ain't no water in the well. Turning heaven in the hill. I don't buy, you don't sell. Wonder why towers. A Reflorestar Portugal tem um papel crucial neste projeto de vida de muitas pessoas que é regenerar o país. É muito óbvio para quem lá esteve e para quem não esteve e viu através das redes sociais, através de passa a palavra de amigo, que o que está aqui a ser feito neste momento, este grupo de pessoas com uma enorme vontade em mudar o paradigma da floresta em Portugal, está óbvio aos olhos de todos. O papel político está cada vez mais próximo de alcançar e creio vivamente que vamos chegar ao coração de todas as pessoas. Então, é um encontro fundamental para, no fundo, conseguir dar força a um movimento, credibilizá-lo, sedimentá-lo, porque de facto estamos perante uma tarefa muito complexa, mas absolutamente necessária. É imensa a importância porque é uma oportunidade de criar uma plataforma de encontro entre vários agentes de mudança, quer sejam pessoas que estejam no terreno, quer sejam pessoas que venham de um meio mais académico. Então há essa oportunidade de encontro e abre-se um espaço de cocriação e de novas ideias e de novas networks que se estabelecem. I know that I don't know the brains of a scarecrow. Thinking fast and slow, should we stay or should we go? You reap what you sow, boomerangs that you throw. A Reflorestar Portugal, que surgiu em 2017 após os incêndios em Pedrógão Grande, como sobretudo um chamado a esta força do coletivo de todo este conhecimento, toda esta experiência, toda esta vontade e toda esta visão que existe neste coletivo, de sermos chamados então à verdadeira colaboração para criarmos essa visão que todos estamos nos seus projetos, nos seus territórios, na sua região a criar e com esse conhecimento e com essa sabedoria podermos expandir, inspirar mais pessoas, influenciar mais territórios e realmente ter um impacto nos ecossistemas nacionais. 1, 2, 3.